Boa tarde, hoje é quinta-feira, dia 7 de julho de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Programação da Prefeitura atrai profissionais do agronegócio na Semana do Produtor Rural. Vacinação contra a influenza segue aberta para a população. Mais de 1.000 vias são beneficiadas com a Operação Tapa Buracos no primeiro semestre de 2022. Prefeitura oferece 41 novas oportunidades para capacitação gratuita. Festival e Torneio de Inverno Ginástica Artística da FUTEL acontecerá no próximo sábado. E ainda, Procon Uberlândia realiza mais de 28 mil atendimentos por meio do Disque 151. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Uberlândia no ar pra você. A primeira semana do produtor rural, realizada pela Câmara Municipal de Uberlândia, com apoio da Prefeitura de Uberlândia, teve mais um momento de grande importância para o setor na tarde desta quarta-feira. Realizada pela Prefeitura, por meio da Secretaria Municipal de Agronegócio, Economia e Inovação, a mesa redonda mediada pela representante da pasta, Thalita Jorge, abordou e discutiu temas importantes para os produtores rurais. O evento aconteceu no Centro Administrativo da Prefeitura e contou com um auditório lotado. Representante do Sindicato Rural de Uberlândia, produtores rurais e várias autoridades marcaram presença. O prefeito Adelmo Leão destacou durante o evento a importância do produtor rural para a economia do município. Nós passamos uma série de crises econômicas nesse país, pandemia, mas nós trabalhamos e lutamos juntos com o nosso povo para conquistar as melhorias que é do povo, ela não é do prefeito. Eu sempre disse e repito, quem faz a cidade de Uberlândia é o povo de Uberlândia. Eu simplesmente sou um instrumento que ajuda a coordenar essas ações. Portanto, meus parabéns a toda a população de Uberlândia, aos empresários que desenvolvem essa cidade, geram emprego e renda, os nossos trabalhadores e trabalhadoras. São as pessoas que conquistam esse título. O prefeito é mero instrumento de coordenação. Parabéns a vocês. E digo mais. Também tivemos a notícia no dia de hoje. No primeiro semestre de 2022, nós superamos mais uma vez a balança de exportação do nosso município. Inclusive, ultrapassamos vários outros anos que vieram subindo esse crescimento. E nós conquistamos graças a quê? Ao agronegócio. Aí está, senhor presidente, a testemunha de que quem impulsiona a economia desse país, desse município e desse estado, é o agronegócio. São os produtores, as produtoras, os trabalhadores, trabalhadoras que movimentam a economia do campo, que dedicam o seu dia a dia, de sol a sol, de domingo a domingo, pela produção no campo. Então vocês estão de parabéns por essa semana, por esse dia. Aliás, produtor rural não devia ter a semana do produtor rural, não. Devia ter 365 anos do ano, o dia do produtor rural. É assim que eu me sinto. E me sinto feliz também, por quê? Eu estou prefeito, mas eu sou, na minha essência, na minha natureza, de toda a minha vida, produtor rural. Então, parabéns a vocês. Agora, eu queria fazer um apelo, senhor presidente, ao Congresso Nacional. Vacinação contra a influenza. Doses estão disponíveis nas salas de vacina do município. A Secretaria Municipal de Saúde informa que, conforme orientação do Ministério da Saúde, a campanha de vacinação contra a influenza continua em Uberlândia. A coordenadora do Programa de Imunização, Cláudia de Oliveira, destaca a necessidade da imunização contra a influenza. Desde o dia 27 do mês de junho, a vacina está liberada para os grupos prioritários e para a população em geral. Ou seja, todas as pessoas acima de 6 meses de idade podem receber a vacina da gripe.
A chance de pegar quem tem, por exemplo, diabetes na mesma idade de uma outra pessoa da mesma idade, a chance de pegar é a mesma. No entanto, por exemplo, paciente com diabetes, ele tem uma grande chance de evoluir para uma complicação, ter que internar, ir para a UTI e, infelizmente, evoluir para a óbito. Só de imaginar que nós podemos ter óbito de gestante por influenza, por gripe, é algo inadmissível. Crianças de 6 meses a menor de 5 anos estão muito mais predispostas a casos graves de gripe. Então, lembrando, não é qualquer tipo de gripe. Existem vários tipos de vírus. Nós estamos, por exemplo, nessa vacina, por 3 tipos, que é H1N1, H3N2 e a influenza B. H3N2 é aquela mesma que circulou no início do ano, e nós tivemos vários casos, né, principalmente no norte do país, mas que eles estão circulando no Brasil de modo geral. Então, podemos ter um surto aí de H3N2, aumento, né, um colapso novamente na saúde, nos prontos-socorros, internações e, infelizmente, óbito no grupo prioritário. Então, as pessoas devem comparecer. Todas as unidades de saúde estão abastecidas com a vacina da gripe. Nós vacinamos até hoje 96 mil pessoas. No entanto, só do grupo prioritário seriam 150 mil pessoas. Então, procure a unidade de saúde, mesmo que não seja do grupo prioritário. Porque quando eu já estou vacinada, eu protejo também as pessoas que estão ao meu redor, mesmo que eu não seja do grupo prioritário. A Secretaria Municipal de Obras realizou um balanço da Operação Tapa Buracos no primeiro semestre deste ano. O período avaliado para a realização do balanço foi entre 1º de janeiro e 20 de junho. Neste intervalo foram atendidos 77 bairros. Neste período, 1.270 ruas e avenidas receberam manutenção da Operação Tapa Buracos. Já a quantidade de massa asfáltica aplicada somou mais de 10 mil toneladas. Norberto Nunes, secretário de Obras, conta sobre a operação. Esse primeiro semestre de 2022, a Operação Tapa Buraco trabalhou muito. Foi feito, trabalhou em mais de 1.000 ruas de Uberlândia, ruas e avenidas. De maneira que, tratando-se de um ano que foi atípico, que nós fizemos realmente um ano que choveu acima da média, choveu quase 5 meses direto de chuva aqui em Uberlândia. De maneira que trabalhou bastante e está, cada dia que passa, está melhorando mais e está reduzindo o número de buracos da cidade de Uberlândia. 41 cursos profissionalizantes gratuitos estão disponíveis. As capacitações estão distribuídas em 6 centros profissionalizantes, no Complexo Social do bairro Maravilha e na Estação da Juventude. As inscrições estão abertas e devem ser feitas no local da realização do curso. A diretora de Formação Profissional Geração de Emprego e Renda, Cristina Palhares, fala sobre as oportunidades desta capacitação. A Prefeitura de Uberlândia, através da Secretaria de Desenvolvimento Social, nesse mês de julho oferece mais de 41 turmas de cursos profissionalizantes. Dessas turmas, nós temos 32 cursos diferenciados. E dentre eles, que é uma inovação agora para esse mês, na área da tecnologia, nós estamos oferecendo um curso de design gráfico. Na área da gestão empresarial, o curso de habilidades gerenciais, na área da beleza, corte de cabelo e higienização facial. Na área da moda também, nós temos um curso também que é a primeira vez, que é cama, mesa e banho. Então, nós convidamos a todos para que venham, procurem os centros profissionalizantes, né, os interessados em participar, para fazer as suas inscrições. Os centros profissionalizantes funcionam das 12 às 18. Então, nós temos os centros no Planalto, Luizote, Morumbi, Campo Alegre, Lagoinha e também nós temos o Complexo Maravilha e a Estação da Juventude. Festival e Torneio de Inverno Ginástica Artística da FUTEL será neste sábado. O evento é aberto ao público e acontece no ginásio Dr. Eugênio, no UTC, a partir de 7h45 da manhã. Pela manhã serão realizados o Festival de Ginástica Artística e o Torneio Classe B, com a participação de crianças de 5 a 12 anos. Em seguida, a partir das 13h30, acontece o Torneio Classe C, com a participação de crianças e adolescentes de 8 a 14 anos. Raquel Borges, professora da FUTEL, comenta sobre o evento.
Venho comunicar a vocês que neste sábado será realizado o torneio de inverno de ginástica artística aqui no UTC. Este torneio tem como objetivo avaliar nossas ginastas, a fim de nortear nosso trabalho para o próximo semestre. Terão apresentações e competições durante o dia todo. E terá também a participação de todas as escolinhas de ginástica artística do município de Uberlândia. E este torneio será aberto ao público. Balanço do PROCON aponta crescimento de atendimentos no órgão no primeiro semestre. Um balanço do PROCON aponta que, no primeiro semestre deste ano, o crescimento de atendimentos no órgão foi de 60%, se comparado com o mesmo período de 2021. O PROCON realizou neste ano um total de 28.556 atendimentos pelo Disque PROCON, o 151. No mesmo período do ano passado, foi registrado 17.841 atendimentos no órgão. O número elevado se deve à retomada da economia e também à implantação da nova central de telefonia digital, com ampliação de linhas e ramais de atendimento. Elizabeth Ribeiro, superintendente do PROCON, explica as ações. Alô, ouvintes da Rádio Nossa Cidade. O PROCON acabou de fechar o balanço de atendimentos relativos ao primeiro semestre deste ano. Nós constatamos que houve um acréscimo só pela plataforma de atendimentos 151, um acréscimo de 60% de atendimentos se comparado ao mesmo período de atendimento do ano passado. Ou seja, só pelo 151 houve 28.556 atendimentos pelo PROCON. Quando o consumidor liga no 151, ele consegue obter orientações, esclarecimentos sobre os direitos do consumidor, receber informações relativas à sua reclamação aberta no PROCON, fazer denúncias e também agendar atendimento presencial. Acontece que esse elevado número de atendimentos, nós entendemos que houve um acréscimo por conta da retomada da economia e também da implantação de uma nova tecnologia de central telefônica digital dentro do PROCON. No final do ano passado, o PROCON conseguiu implementar uma tecnologia telefônica diferenciada que proporciona uma eficácia maior, rapidez e personalização no atendimento. Mas não foi só isso. O PROCON também registrou um acréscimo muito grande de registros de reclamações relativo ao mesmo período do ano passado. Houveram 36% mais atendimentos e registros de reclamações pela plataforma do Fale PROCON, ou presencial, ou também pelo PROCON móvel. Esse elevado número, esse acréscimo de reclamações registradas pelo PROCON, ele coloca o PROCON de Uberlândia no ranking dos 5 PROCONs mais atuantes do estado. Ou seja, o nosso PROCON de Uberlândia, ele tem um grande diferencial e estamos aí para poder atender o consumidor daquilo que entender necessário, abrir reclamações, prestar orientações e realizar o melhor atendimento do estado de Minas. Os contribuintes com dívidas tributárias e habitacionais junto à Prefeitura de Uberlândia podem renegociar seus débitos até 10 de dezembro, pelo Programa Extraordinário de Refinanciamento Municipal Refin Extra 2022, por meio do maior pacote de renegociação de dívidas da história da cidade, lançado em maio pelo prefeito Adelmo Leão. São concedidos descontos sobre multas e juros, além do parcelamento facilitado. Maiores informações você sabe, confere lá no portal da Prefeitura. Uma grande oportunidade está aberta para o setor de inovação em Uberlândia. A Prefeitura lançou em junho uma nova etapa de licitação dos lotes do Polo Tecnológico Sul. Desde então, interessados em adquirir um imóvel no primeiro loteamento empresarial público da cidade podem agendar uma visita técnica à área. O prazo de visitação termina em 3 de agosto, um dia antes da abertura dos envelopes com as propostas para as 17 áreas colocadas à disposição. Dúvidas sobre a licitação podem ser esclarecidas na diretoria de compras, no centro administrativo. E agora confira a agenda cultural dos próximos dias em Uberlândia.
Chegou a hora das melhores dicas da agenda cultural na cidade. Hoje, às 8 da noite, temos Navalha na Carne, pela mostra Nós de Teatro, no Teatro de Bolso do Mercado. No fim de semana, o Centro Municipal de Cultura recebe mais uma edição da Feira de Cultura, com muito artesanato, literatura, jardinagem, gastronomia e muita música boa a partir das 5 da tarde. Na sexta, com o Trio Sucupira e no sábado, com o Quinteto do Samba. E no domingo, temos o show de humor Tô de Plantão, com Diego Bezou, às 8 da noite, lá no Teatro Municipal. Confira estas e outras oportunidades no portal da Prefeitura e nas nossas redes sociais. Até mais! Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Bia Montes. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.